Olá pessoal, eu sou José Luiz. Hoje a gente vai aprender aí como criar uma conta no PayPal, né? Para você ganhar aí os seus dólares, né? Muita gente também pergunta aí para mim se realmente dá para ganhar dinheiro na internet. Dá, pessoal, dá para ganhar. Já ganhei muitos dólares aí, não posso nem comentar aí com vocês, mas já ganhei muita coisa já, né? Graças aí, né, ao PayPal e outros recursos que nós temos na internet. Ao YouTube, ao Google, os blogs e vários outros. Bom, mas vamos ao que interessa. Vamos lá criar nossa conta no PayPal. Quem já tem conta, né? É só clicar no entrar. Quem não tem, clica no criar. Bom, aqui você vai criar uma conta para o seu negócio, né? Caso você tenha aí, né, uma empresa, né? Você pode usar o seu CPF ou CNPJ. Aqui para você receber pagamentos, né, e via cartão de crédito, essas coisas, tá? Então, para empresa é interessante isso aqui. Mas se é uma pessoa aí que só quer ganhar dinheiro via PayPal, né, e pagar a conta via PayPal, lembrando aí que eu faço muita compra também, né, via PayPal, o dinheiro que eu ganho no PayPal, uma parte eu transfiro para conta bancária e outra parte aí, né, eu compro alguns bagulho pela internet. Então, vou clicar aqui em continuar. Bom, então aqui você vai colocar aí o seu e-mail, né? Eu estou usando aqui esse e-mail que eu criei como teste. Se eu não me engano, é esse e-mail aqui que eu coloquei. Opa! Gmail. Deixa eu confirmar, né, pessoal? Que sabe como é, né? Eu já tô logado aqui, né? Acho que é isso mesmo, né? Aqui eu vou colocar uma senha. Ele tá pedindo aqui para marcar, não sou um robô, vou marcar. Fachadas de loja. Aqui temos uma fachada. Outra, isso aqui parece que é verificar. Belezinha, liberou. Vou colocar aqui uma senha. Anote a senha, tá, pessoal? Eu já perdi a senha aí várias vezes, então sempre anote. Olha lá, ó. Liberou, liberou. Aqui você pode escolher, né, uma linguagem. Ó, aqui em inglês. Não, português. Bacana, vou ter que digitar de novo, né? Não tem problema, a gente digita de novo. Confirma a senha. Belezinha. Comece aqui. Vou salvar aqui essa minha senha, né? Lembrando que eu vou salvar porque eu estou no meu computador. Se for em Lan House, computador de terceiros aí, você, né, não pode fazer isso. Guardar. Aqui você vai colocar o seu nome, tá? Tem que ser nome verdadeiro, tá, pessoal? Tá? Tem que ter o nome verdadeiro aí. Todos os dados que você vai colocar no PayPal tem que ser dados verdadeiros, tá? Bom, se você for menor de 18 anos, é interessante criar uma conta aí no nome do pai, da mãe ou de um responsável. Então vou colocar lá meu nome. Opa, coloquei o sobrenome aqui em cima. É aqui. Aqui você vai colocar o seu CPF. Data de nascimento, o seu CEP, ele já vai pegar aqui, né, a sua rua, né, e o número. No meu caso aqui ele já pegou, mas se não pegar na sua aí você pode colocar.
a cidade, o estado, o telefone. Li, aceitei os contratos, o contrato, né? E continuar. Aqui vou colocar meu nome novamente. Bom, aqui ele quer saber se você quer, né, incluir um cartão, tá? Ou ativar a conta, no caso aqui eu vou clicar em ativar conta. Olá, parabéns, você criou a sua conta, né? Vou vir aqui no meu Gmail, que provavelmente eles mandaram aqui alguma coisa. Olha lá, ó. Confirme seu e-mail. Confirmar e-mail. A senha. Incluir o número de celular? Depois. No seu caso é bom você incluir. E belezinha, já está criado aqui, né, a minha conta. Olha lá, está com zero de moeda por enquanto, não estou recebendo nada aqui, tá? É interessante aqui você vir adicionar aqui um cartão. Você pode adicionar também a sua conta bancária, tá? Interessante você vir aqui adicionar a sua conta. Eu uso conta poupança, né? Então, pode ser conta poupança ou conta corrente. É só clicar aqui. Aí você vai colocar lá Brasil, corrente ou poupança, o seu CPF, o banco, agência, conta e concordar. E a partir disso aí, né, a sua conta aí do PayPal vai estar ativa e prontinha aí para receber aí os seus primeiros dólares. Beleza, pessoal? Então, a gente vai ficando por aqui. Não esqueça aí de dar like no nosso vídeo, se inscrever no canal. Qualquer dúvida aí, deixa nos comentários. E é isso aí. Valeu!